vou dar uma dica muito especial para você, como avaliar o seu dia e preparar sua mente para uma noite de sono muito tranquila e, principalmente, projetar um novo dia de sucesso, de paz, de tranquilidade. Quando você se deitar, faça a seguinte pergunta para você: que tipo de pessoa você foi hoje? Assim mesmo, que tipo de pessoa eu fui hoje? É uma pessoa que construiu, uma pessoa que semeou, uma pessoa que agregou, uma pessoa que motivou, que elogiou, que levou mensagens positivas, levou um abraço, uma compreensão, levou uma dedicação a alguém, se absteu de algo em prol de um sorriso de alguém, deixou uma marca positiva na alma, no coração de alguém. Ou você foi uma pessoa que deixou uma má impressão, algo mal resolvido, algo inesperado, uma palavra maldita, um toque mal feito, enfim. Né? E coloque na balança e veja que tipo de pessoa você está sendo no final de cada dia. Nós podemos melhorar, nós podemos nos modificar a cada segundo e nos tornar uma pessoa muito melhor a cada dia. Tenha uma boa noite, durma bem e que amanhã seu dia seja repleto de coisas positivas.